want. Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are whipping up, you just gotta hand me the rock. Mas enfim, eu vou passar um pouco de Floripa para Guarulhos, galera, e São Paulo. Eu, como eu falei, eu vou colocar só online, mas nesse vídeo eu coloco online, tá? Eu peguei com o próximo PC que for sair de Guarulhos, eu passo online, tá? Nem falo. Passageiros, boa noite. Sejam muito bem-vindos a bordo do voo da Webjet Virtual Linhas Aéreas. Observem o número da poltrona no seu cartão de embarque. Acomodem a bagagem de mão no compartimento acima ou embaixo da poltrona. Não é permitido acomodá-la junto às saídas de emergência. Lembramos, os pertences de mão trazidos a bordo são de responsabilidade do cliente. Por decisão judicial, está proibido o voo a bordo de todas as aeronaves civis brasileiras, independentemente do tempo de duração do voo e do local de decolagem e pouso das aeronaves. Obrigado pela atenção. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam bem-vindos ao Webjet Virtual. O comandante e sua tripulação têm o prazer em recebê-los para o nosso voo. Por medidas de segurança, permaneçam com os emplatados durante todo o voo. Conforme demonstração, ponham as botas e ajustem no ar o corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Retorno em posto de suas poltronas. Ok, todas as portas de janela estão fechadas e destravadas. Pronto para conectar o rebocador. Da mesinha à sua frente. Observe a demonstração do uso das máscaras de oxigênio que estão localizadas acima de seus assentos. Em caso de despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-na sobre o nariz e a boca. Ajuste o elástico em volta da cabeça e respire normalmente. Auxiliem crianças ou pessoas com dificuldade somente após terem fixado as suas. Informamos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas localizadas em duas portas. Rebocador conectado e fila de dedilhas está inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Colocação de bagagens durante pousos e decolagens. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Solicitamos a leitura do cartão contendo as instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Por determinação da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, é proibido o uso de aparelhos transmissores de radiofrequência como microcomputadores com mouse sem fio, que devem permanecer desligados durante sua permanência a bordo da aeronave. Meu nome é Rafael,
Wilson é o chefe de cabine deste voo e junto com a equipe de comissários estaremos à disposição para tornar o seu voo ainda mais agradável. Tenhamos todos um excelente voo. Conectando o rebocador. Espere. Vejo você em breve. Tenho um bom voo. Por favor, abram a mesinha à sua frente.
tempo, algo mais na praia virtual do que na website virtual, por quê? Porque na website virtual vai ser online, e na praia pode ser offline. Mas eu vou, como eu falei, quero tocar aos poucos a qual online, aí eu preciso fazer esse show em São Paulo, eu preciso de ir para Guarulhos, offline, na website virtual, no começo, no retorno, mega gulag, no site. Galera, faz a voar, gente.
approach 09 right. Landing, 7,000 feet remaining. Não tem seu like, não conhece o canal, falou!